evento Arena Skate Game. Agora da Rui, Akira, Campo Limpo da House. Vamos para as regras. Isso é somente manobra de solo, sem pé no chão, que significa sem não compliance, sem rente, sem bônus e sem grass. Não mandar manobra arrastada se o oponente fez a mesma pop. Última letra, tem a chance de duas tentativas. Se a ponta do pé tocar ao solo, a manobra será arrastada. Isso vai ser decidido pelo juiz Nicolas. Então, mantém o jogo limpo e produtivo. Boa sorte aos dois, ok? Vai aqui, ó. Aqui, não. Três, três. Já era, aqui já começa. O vencedor da batalha é Akira Uchida. Certo, Arrui? E aí, mano? O que aconteceu lá? Perdi, né, mano? Foi em choque. Isso acontece. Certo? Fala bem que eu não vou fazer nada, porque eu pé. Acontece aí, mano. Eu não preciso mais, cara. Ela não tem muito, tudo da hora. Da hora, aqui já também, tá moleque pesado no rolê. Isso acontece, né, mano? Da hora. Parabéns aí, mano. Oitavo de final. Valeu pela participação aí. Mano, parabéns. É nóis. Sem ideia. É nóis. Poucas palavras, saraivada de manobra em cima do da Rui. Daquele jeito. Da rua é lá da lado também, fala aí, gato. Mas é isso aí, mano. Skate. Essas fitas mesmo. Game of Skate, um só ganha e já era. Da hora. Passamos pra próxima aí. Tá na quarta de final. É nóis. Pesado.